Salve os irmãos, com o Senhor. É uma honra estar aqui nessa noite, depois de bastante tempo. Faz 3 anos que eu não estou nesse público e Deus me deu a oportunidade de estar aqui hoje. Bom, a oportunidade que me deram aqui foi para contar um testemunho. E, bom, como faz tempo que eu não tenho que falar alguma coisa, então eu tenho que começar um pouquinho longe, eu vou tentar ser o mais rápido possível. Bom, primeiramente eu gostaria de agradecer a Deus, algumas pessoas que me ajudaram a estar aqui hoje. E tudo começou lá em 2015, né? Eu tinha um estágio, eu trabalhava, e aí eu perdi esse estágio, e aí as coisas começaram a desandar uma atrás da outra, e aí a minha vida espiritual virou uma bagunça nesse ano, foi um ano totalmente conturbado para mim, minha vida. E foi muita perda, muita dificuldade. E eu meio que desaprendi um pouco da vida espiritual nesse tempo. Foi mais ou menos no período de maio até dezembro de 2015. Eu deixei de ter minha consciência assim, por bastante tempo. Assim. Parece que o inimigo tinha roubado de alguma maneira. E aí, em janeiro de 2016, como foi um ano novo, eu me comprometi a buscar a Deus. E aí eu comecei a reaprender tudo que era da Bíblia, todos os conceitos cristãos. Eu fui reaprendendo, me erguendo na vida espiritual de novo. E essa caminhada também durou mais uns 6 meses. E foi um tempo muito difícil, porque eu não tinha força para orar, não tinha força para ler a Bíblia. E foi uma época totalmente difícil para mim, para minha família também, para todas as famílias que estavam em volta disso, desse problema. E 6 meses depois, demorou um pouco, mas graças a Deus eu consegui me colocar de pé no meio de 2016. E daí para frente Deus começou a trabalhar na minha vida de novo, mas não de uma forma direta, assim. Ele trabalhava muito na minha vida de uma forma indireta. Ele não chegava em mim através de profecias para falar X ou Y. Eu meio que tinha que correr atrás. E sempre foi assim, eu correndo atrás da presença de Deus, da palavra que ele tinha para mim. E aí, depois desse, no segundo semestre de 2016, Deus começou a abençoar a minha vida, falando de uma forma não só espiritual, mas também material. Em outubro de 2016, eu tinha 50% de uma bolsa na faculdade e meu pai estava com dificuldade para pagar, tal, a gente estava indo, estava esforçando bastante. E aí, graças a Deus, em outubro de 2016 chegou uma notícia para a gente até falou de alegria, se tiver meu pai lá em casa. Eu ganhei uma bolsa 100% na faculdade. Glória a Deus! E depois as coisas foram acontecendo, o Eliel me indicou um lugar onde eu podia alocar alguns currículos e tal. E aí, na primeira tentativa, me chamaram e eu fui contratado para fazer um estágio durante um ano. Amém! Glória a Deus! E esse estágio foi uma bênção, foi uma oportunidade assim, de 1 milhão. Caiu como uma luva. Eu estou devendo esse testemunho por muito tempo, né? O irmão Maurício que sabe, ele me ajudou muito. Desse uma pessoa aqui que não sabia quase nada da área. O irmão Maurício me recebeu na casa dele várias vezes, me deu aula, me ensinou. O conteúdo que eu tinha, eu coloquei no currículo e me chamaram. Então, acho que amém. Glória a Deus. Deus abençoe, Maurício. E quando eu conquistei esse estágio, foi uma oportunidade muito boa, porque até mesmo no transporte, é só um ônibus para ir para o trabalho e voltar, e é de ponto final, e um ponto final do lado da minha casa. E no meio do trajeto ele passa na faculdade, na ida e na volta. Então foi uma coisa que caiu numa lua. Foi algo assim muito bom, foi uma bênção. É bênção. E aí chegou no 2017, né? 2017 já foi outra pegada, as coisas começaram a fluir, a parte espiritual consegui. E assim, me impor, começar a crescer de novo, começar a amar de Deus, começar a orar bastante, a ler a Bíblia. E aí, também em outubro de 2016, eu comecei a me envolver com o GAD, né? Então, cada vez que o GAD evoluía, eu consegui evoluir junto, eu fui acompanhando, ele foi crescendo. E aí, até que chegou a reestruturação completa, assim, né? Que foi no retiro do GAD. Esse dia, pra mim, eu não tenho muitos anos de vida, mas desses 19 anos, eu acho que foi um dos melhores dias da minha vida. Tanto questão de espiritual, de tudo mesmo, eu consegui colocar minha cabeça no lugar. E todo esse processo de que eu demorei anos para construir, parece que Deus, depois desses problemas que eu tive em 2015, quando eu comecei do zero de novo,
E parece que começou do zero de novo. Sim. Eu era uma pessoa muito explosiva, muito, muito brava, como eu me disse. E agora eu sou, tipo, eu tenho uma paciência assim que eu nem mesmo me entendo. É uma compreensão assim, bem maior, assim, bem mais calma, assim, bem mais tranquila, pra onde é que eu acho de Deus. E em 2017 eu acho que isso culminou, assim, foi o respaldo, assim. Foi um ano maravilhoso, assim. É, Deus me deu tudo o que eu precisava no ano de 2017. E eu sou muito grato por isso. E aí chegou o fim do ano, eu sentei pra conversar com os meus chefes lá. E eles falaram até, bom, esse ano foi um ano muito bom pra gente, porque quando eu fui entrar na empresa no estágio, eles estavam pedindo, se não me engano, 3 itens. E eu tinha alguns itens, algumas coisinhas que o meu Maurício me ensinou para poder começar, mas dos 3 itens que eles estavam pedindo, eu não tinha nenhum para poder entrar na empresa. Então eu sentei com ele na entrevista e foi algo muito de Deus, porque eu comecei a conversar e eu falei, né, que eu estava sem oportunidade de fazer um tempo, né, de trabalho, e ele sentiu assim de, ah, ele não tem oportunidade, então eu vou fazer questão, vou dar essa oportunidade para ele. E aí esse ano eu me empenhei bastante no máximo que eu fazia. E aí no final ele sentou para conversar comigo e falou, meu, realmente você fez diferença aqui esse ano. É, e a gente queria fazer uma proposta e a gente quer te contratar, se você identificar. Olha, eu acho que eu saí de férias, eu ganhei um salário de férias remuneradas e voltei já 10 de janeiro já efetivado. Amém, glória a Deus. Deus já está trabalhando bastante na minha vida. Graças a Deus. Pedir até oração, porque é o ano da multiplicação, assim. O trabalho está multiplicando muito também. Eu voltei já 10 pro trabalho. E no dia 12, o chefe me chamou lá de novo para conversar, no meu gestor de TI. Ele falou, meu, como você já foi efetivado, a gente quer te propor um desafio. É o seguinte, eu não estou mais com tempo aqui para assumir alguns projetos da empresa, então eu tenho que largar meio tudo que eu estou fazendo para assumir um outro projeto enorme da empresa, para a empresa continuar a crescer, prosperar, para dar continuidade em todos os trabalhos, nas demandas. E aí ele falou, assim, a gente trabalha em 3 linhas, né? A gente desenvolve software numa empresa de TI, ele faz para o computador, a versão instalada, que é isso aqui, o celular, e também um módulo de impressão lá, que você clica no botão e imprime tudo no papel. E aí ele era o gerente de toda essa parte de mobile, de todos os aplicativos. E aí ele sentou comigo e falou assim, ó, Vinícius, eu não vou ter tempo, mas eu confio muito em você e a gente quer colocar você no meu lugar. Eu quero deixar você no meu lugar. Amém. Todos os projetos. E eu vou te ensinar do zero até você se tornar uma pessoa melhor que eu. E eu não tinha gente ter muito bom, eu tinha gente ter, já foi a gente ter cadeleta para os café, que é uma pessoa com bastante conhecimento. E você me atenciona bastante nisso. E aí quando eu pensei que não tinha acabado, eu recebi a notícia que a minha supervisora, que trabalha lá há 6 anos, ela casou, o marido dela mora longe, então ela teve algumas complicações e ela cuidava de todos os outros projetos da empresa. E aí eles sentaram comigo de novo, 2 semanas depois, e falaram que querem me colocar também no projeto. Amém. Então, amanhã vai ser uma noite de empresa, se Deus quiser. Vou ter que pedir oração também. Amém. Porque é um desafio muito grande, o trabalho triplicou de um dia para o outro. Em 3 meses eu fui de estagiário com um projeto de projeto. Graças a Deus. Graças a Deus está trabalhando. Aleluia! Eu gostaria de deixar um versículo aqui para a meditação dos irmãos. Glória a Deus. Para terminar, se em Jó 42. E versículo 12, a parte A. No versículo diz assim: e assim abençoou o Senhor o último estado de Jó mais do que o primeiro. Agradeço a oportunidade de lá.